China pronto a apoiar na fase de Timor-Leste e a setor prioridade Síria. E a âmbito conferência ministerial Bralanen, Fórum Cooperação Econômica no Comercial entre China no Nação Síria, nebe colelian português, nebe macrealiza e a Macau, República Popular China. Vice-Primeiro-Ministro, Ministro-Coordenador Assunto Econômico, no Ministro do Turismo no Ambiente, Francisco Albuadilai, o delegação, ao encontro bilateral, o Vice-Presidente Comitê Permanente Assembleia Popular Nacional, no Ministro Comércio China, onde discute com a cooperação bilateral entre Rairua. A foi no encontro, Francisco Albuadilai informa, sina pronto a tua apoia na fatin Timor-Leste e a setor oi-oin. Entre Timor-Leste, a moto co China, e a dia 21 lograi, na bema que se parte sidenia representa Husi, vice-presidente da Assembleia China-Nia, no ministro comércio China-Nia, a moto co hao, senhor embaixador Itanian e a Beijing, senhor Loro Horta, acompanhamos o ministro plenamente e a Botlu Bukira Mami Colia, e China continua o seu comitimento, apoio da Timor e sector oi-oi, do livre sector educação, capacitação, sector infraestrutura, nebe maka o seu parte sina nia foi relacionado com o comitimento mai. E tá importante vai ita maka continua na fati laço da amizade nebe ma criana desde ita o kunanto o in loro. Durante ne Timor-Leste hosina e a cooperação serviço nebe diak e a setor oi-oin anesan setor educação saúde infraestrutura no área sirseloktan. Adairitus Jimenez, Ziemen.